Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com Ghost of Tsushima e uma dica marotíssima na qual alguns de vocês, né, já haviam me pedido, mas na correria, né, meu? Eu acabei não tendo feito até esse momento. A localização de todos os grilos canoros. Sim, existem diversos colecionáveis pelo mundo do jogo e um deles são os grilos canoros. Existem 20 deles em todo o mapa, e esses bichinhos são os responsáveis por te ensinar novas melodias na flauta. Vocês já devem ter notado que quando geralmente você toca, né, a flauta no jogo, o clima muda. Você já notou? Cada canção possui uma mudança específica no clima. Veja só o que o jogo diz. Grilos são o símbolo do outono e servem de inspiração para vários poemas e composições líricas. Conhecidos por seu canto, eles costumam ser pegos e colocados em pequenas gaiolas. Podem ser encontrados por toda a natureza, mas dizem que os melhores lugares são os cemitérios, onde eles cantam para confortar os mortos. Sim, pessoal, eles estão em cemitérios no jogo, e vejam só um exemplo da alteração que eles fazem no clima, quando, na verdade, a alteração que a canção que eles ensinam, né, faz no clima. Notem que no começo, né, quando eu começo a tocar ali, o tempo muda de calmaria para o que viria a ser aí uma tempestade chegando, né, com trovões, relâmpagos e tudo. Legal, né? Bom, para que você encontre os 20 grilinhos, segue a localização e espero de verdade que venha ajudá-los, pessoal. Honestamente, eu adoro fazer esse tipo de conteúdo, embora a galera aqui de casa do canal não dê muita importância quando o assunto é diferente de Assassin's Creed, mas por saber que eu posso estar ajudando algum de vocês, meu, que tá jogando o game, eu já fico muito feliz pra caramba em poder fazer. Aproveitem e boa caçada, galera!
Bom, pessoal, é isso. Eu espero que tenham curtido e, como falei no início, né, que tenha ajudado vocês a completar esses colecionáveis. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. A galera do Telegram tá te esperando e os links estão todos na descrição. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!